Molha o cabelo. Vou aqui acudir alguém que não quer desgrudar do avô dele, né? É brabo. Onde é que tá o arrozinho? Isso aqui é o que? A cana? É a cana. É, isso aqui é a cana. O vovô tá limpando, ó. Que beleza. É? Agora vamos olhar aqui, ó. Isso aqui é o capim-açu, ó. Capim-açu não. Guatemala. É, o nome desse capim é Guatemala. Isso. E no meio do capim, Guatemala, o vovô tá aqui limpando. Também tem arroz. Também tem as fileiras de palma. Olha a vaca passando lá do outro lado do vizinho. Tá vendo? A vaca passando lá do outro lado. A vaca do vizinho. Oi, vaca do vizinho. Fala tchau, vaca do vizinho. Fala tchau, vaca. Arthur, que felicidade, Arthur! Olha só, a gente ainda tem jambo aqui pra gente recuperar. Que legal! Parece que tá abandonado, mas a gente ainda tem muita gente nascendo por aqui. Logo a gente vai ter flores. Acabei de achar, minha língua tá até melicando. A gente ainda tem algum jambo remanescente aqui. Parece que a gente também ainda tem o pepino de conserva ali. Vamos ter que desafogar esse bichinho daí, né? Vamos andar mais por aqui, Arthur. Ui! Pisei no buraco. Ah, deixa eu ver se nós ainda temos os abacaxis. Ah, a gente ainda tem alguns abacaxis aqui, ó. Tem que só dar uma cuidada neles aqui. Olha o nosso pé de bucha, Arthur. Ó. Oh. Muito mato para poder manejar. Mãe! Oi, mãe! Oi. Água! Água ali também, né, Arthur? Olha a bananeira Pacová. Sobreviveu. A gente tem uma muda para continuar a história. Muita coisa para manejar por aqui para a gente retomar os trabalhos. Vem ali, Arthur. Vamos ver. A chuva encheu. A gente trocou algumas ovelhas, né? A gente ainda tem a berinjela e a Sabrina. E as crias delas. Ah, e tem a Rosinha, né, Arthur? Que é sua. As outras ovelhas a gente vendeu e comprou outras ovelhas com outra origem genética por causa da questão da consanguinidade. Vem cá, deixa as ovelhas pastarem. Elas estão no lugar certo. Meu tocador de ovelha. Aí, muito bem, Arthur. Das ovelhas novas que nós trouxemos, nós separamos um casal para trocar por um casal de cabras aqui na vizinhança mesmo. O Flávio sempre teve vontade de criar cabras leiteiras. E apareceu uma oportunidade agora. E como que a gente tem de veículo aqui a moto, ele tá dando um jeito cai, aqui. Cai, cai. Será que cai? Cai não. Cai. Solta aí. Eu? O que, que tem você? Solta aí pro pai. Solta, moço, o marraquês. Ele já tá voltando, tudo bem na viagem, e ele tá trazendo um casal de cabras, são mestiças na verdade, é uma mistura de Sunny com Boer, ou Boer. O que você tem aí, Arthur?
Que bicho que você trouxe pra gente? Bode? Não. O que, que é esse aqui, Arthur? É um bodinho? Não. E o outro é o quê? Uma cabrinha. Uma cabrinha? O que, que é então? Uma cabrinha. O que, que é? É bit? É bit? Chegaram lá bem? Chegamos. Só o ouro. Arthur, você trouxe um bode e uma cabra? Arthur? Não. É o que, meu bem? É um boi. É boi? É bitch? Não. Essa é Sunday, né, amor? É, sabe Sunday. Pai, pai. É leiteiro. Pai. É. Pai. Oi. Pai. O bode em barbichinha. Ah. Ó. E a cabra tem chifre, que é o contrário. É. Tamanho de orelha, né? Papai! Oi. São. Segura a cabrinha, tu. Segura. Pai. Segura, meu filho. Arthur se escondendo atrás do Arthur? Covardona. A cabrinha, Arthur? É. O bodinho. E a cabrinha, né, Arthur? Não. É sua? O vovô vai soltar a cabrinha e o bodinho. Eu. Vai soltar? Tira a corda, deixa eu ver. Não. Soltou o bodinho, Arthur? Hã? Soltou o bodinho? Oh. Vai soltar a cabrinha. Agora eu vou fazer ovelha de pelo de boi agora. Só tem bode? Absolutamente tudo nessa mesa foi produzido aqui em São Vicente, aqui no assentamento São Vicente. O umbu, as bananas, os abacaxis, essas abóboras lindas, pepino, maracujá do mato, ou pérola, caqui, abacate, até os cocos de babaçu foram produzidos aqui, nos nossos quintais, da forma mais natural possível. E os sabores são outros sabores. Cada fruta tem um perfume único, um sabor muito peculiar de cada uma. São outros sabores, muito distantes do que a gente tem encontrado de produtos da agricultura convencional nos mercados. Abacaxi é gostoso, Arthur? É. Delícia. Hehehehe